Clube Corinthians, é isso aí. Hoje, o programa 2 em 1 está aqui direto do Corinthians, cobrindo o lançamento da campanha do Augusto Melo, que está se candidatando à presidência do Corinthians. Uma festa maravilhosa, acabei de chegar, vi muita gente na festa, vou bater papo com todo mundo e, é claro, com o candidato à presidência Augusto Melo. Devanildo Damião aqui comigo, podcast 2 em 1. Muito feliz, Gilberto, em tê-lo aqui pisando em solo sagrado. Eu tô vendo a tua receptividade ao Corinthians e tô muito feliz com isso, viu? É isso aí, então vamos buscar a informação das propostas. Acompanhe o programa que hoje tá show de bola. Daqui a pouquinho vamos falar ao vivo com o candidato a presidente do Corinthians, Augusto Melo. Já eu tô de volta. É uma honra, uma satisfação poder ser esse candidato do Corinthians, ser candidato a presidente do Corinthians. E é uma honra maior ainda você ser escolhido. Ter uma base forte que são vocês. Conto com vocês. Queria agradecer as pessoas que participaram, os patrocinadores que nos ajudaram, as pessoas que colaboraram para que a gente conseguisse montar essa festa. Algumas pessoas ilustres, como o Vladimir, Osmar Stabler, obrigado pela presença, Rubão, enfim, todos aqui. E ó, peço humildemente, gente, me dê um voto de confiança e eu vou provar para vocês na administração como é que se administra um social e um futebol com honestidade, com transparência, com dedicação total, que é o que a gente quer daqui para frente. Tenho hoje 24 horas para viver pelo Corinthians e vou viver pelo Corinthians. Estamos aqui agora direto com o presidente, aquele que está com a promessa de mudar o ambiente de Corinthians e proporcionar avanço dessa associação que já é tão grandiosa em todo o Brasil e no mundo. Augusto Melo, boa tarde. Boa tarde, obrigado pela presença, é um prazer, estamos à disposição. Presidente, nós estamos aqui direto do podcast 2 em 1 da nova TV Alto Tietê e a gente quer entender, nessa mudança que o senhor está prevendo para o Corinthians, algumas propostas. Mas antes de fazer essa pergunta, eu queria que você falasse para todo mundo que está assistindo, quem é Augusto Melo? Bom, meu nome é Augusto Melo, tenho 59 anos, há 40 de clube, sou raiz, sou chão, frequento o Corinthians de terça a domingo, só não frequento a segunda porque o clube não abre. Já participei de vários departamentos, por último a base, onde a gente deu uma economia muito grande, formamos grandes atletas que estão aí, que já foram vendidos, entre eles a maior venda da história do Pedrinho, um trabalho excepcional, um trabalho que mostra que a gente é gestor, que a gente conhece de futebol e que a gente conhece a parte administrativa. Um dos pontos que impactam é que o Augusto Melo ele tem a seguinte visão, tem tanta coisa errada para corrigir que não precisa mexer naquilo que está dando certo. E o Lázaro, ele é filho do Zé Maria também, que tem todo o histórico aqui, como o próprio candidato. Então isso é muito importante. Desejo uma excelente campanha para o senhor tenha uma boa sorte e que, se eleito presidente do Corinthians, faça uma excelente gestão. Para o clube, para o torcedor, peço um voto de confiança para o torcedor em geral, para o sócio, me dê um voto de confiança. E eu prometo trazer o Corinthians de volta para o corintiano. Eu prometo trazer o Corinthians de volta para o protagonismo. Me dê um voto de confiança e eu vou provar isso na administração. Obrigado pelo apoio e pela presença. Bom, a última pergunta que eu vou te fazer agora, você inclusive já começou a falar sobre o assunto, que é o assunto que toma aí toda a imprensa em relação à parte esportiva,
que é o Vitor Pereira? Portas fechadas pelo Corinthians pro resto da vida. Olha, eu nunca critico ninguém sem saber realmente quando é a verdadeira situação. Mas ele foi infeliz na história que foi inventada para poder sair do clube. Mas precisamos também entender qual era o tipo de planejamento que ele iria dar para o Corinthians, que não aceitaram ou aceitaram. Haja vista que quem tirou ele daqui foi uma pessoa que só faz trabalho para o Corinthians. Mas ele foi infeliz e aqui, aliás, ele já teria que ter sido mandado embora quando ele citou o Liverpool, se eu não me engano, né? Quando ele citou ali, eu como presidente, já, ali eu já o demitiria. É incabível esse tipo de coisa dentro do Corinthians. O Corinthians é muito maior que muitos clubes, é um dos maiores clubes do mundo. Não podemos aceitar um treinador que primeiro é contratado sem conhecer, sem ter uma informação quem é o Corinthians. Ou ele tinha, ou ele se fez que não sabia. Então, na minha concepção, ele já tinha que ser mandado embora quando ele falou ali do Liverpool. Continue conosco, podcast 2 em 1, aqui na Nova TV Alto Tietê. Eu e meu amigo Devanildo Damião. Olá, um abraço a todos. Estou aqui de volta e agora, não menos importante, mas sim sensacional, o grande Vladimir que está conosco aqui nesse lançamento da campanha do Augusto Melo. Vladimir, é muito bom te receber aqui na Nova TV Alto Tietê. Tem muito fã seu assistindo, manda um recado especial aí pro pessoal. Eu tenho para dizer para você que cheguei aqui aos 13 anos de idade, aos 13 anos, e saí com 60. Oh, mas eu achei que você tava com uns 35 agora. Oh, obrigado, obrigado. O maior lateral esquerdo da história do Corinthians é esse rapaz aqui. Isso é verdade. O maior lateral esquerdo da história do Corinthians é esse rapaz aqui. Isso é verdade, inclusive, conversando com muitos corintianos, um injustiçado na seleção no passado, hein? 82 era pra ele estar lá. Ganharíamos. Eu tô envolvido nessa campanha e eu posso garantir para vocês que o Corinthians está muito bem representado nessas campanhas. Portanto, eu tenho certeza que o corintiano não vai se furtar, se apoiar o nosso candidato. Vladimir, muito obrigado, viu, pelo bate-papo. Obrigado por estar conosco aqui. Está sempre de portas abertas. Quando quiser ir no nosso podcast, vai ser bem-vindo. Não há de quê. Foi um prazer participar com vocês aqui. Tamo junto. Obrigado, Vladimir. Obrigado, viu? É isso aí. Você continue assistindo. Daqui a pouquinho tem mais personalidades. E a gente volta aqui do 2 em 1. 2 em 1 já está de volta. O Corinthians é o time do povo. E nós precisamos devolver o Corinthians para o povo. O Corinthians está se utilizando de uma forma imensurável e a gente quer devolver o Corinthians para esse povo, o povo que sempre amou e ama o Corinthians como aquele carroceiro que puxa a carroça, não tem dinheiro para nada, mas ele está com a camisa do Corinthians. Vários corintianos, isso me dá um sinal muito forte em relação à candidatura, não dá? Ah, sem dúvida. Eu acho que o Augusto, ele tem toda a condição de ser o presidente do Corinthians e fazer uma excelente gestão. Podcast 2 em 1 aqui na festa de lançamento da campanha do presidente Augusto Melo, o homem que quer ser o novo presidente do Corinthians. E agora nós vamos falar com um grande amigo de Guarulhos, que também está aqui na festa, foi um dos organizadores, o Greg. Boa tarde, Greg. Boa tarde, Gilberto. Um prazer estar com vocês. Primeira vez que eu estou aqui, né? Vocês prestigiando a gente aqui no lançamento da candidatura do Augusto, e é a primeira vez que eu estou aqui participando do programa de vocês. Obrigado, primeiro de tudo, muito obrigado a você, professor Devanildo, e a tua emissora. Eu desejo, mais do que tudo, muito sucesso para vocês, que vocês cresçam, façam um trabalho muito bacana e já tem feito. Eu acompanho o site, acompanho o trabalho que já tem vindo, e aqui a gente está com o intuito de fazer o Corinthians voltar a ser o Corinthians. Porque são 17 anos, é muito tempo, 16 para 17 anos. A gente não está aqui para criticar ninguém, né? Não é o meu papel, o papel do nosso candidato a presidente mostrar os erros. Mas nós temos que fazer o Corinthians ser grande de novo. O Corinthians está perdendo alguma coisa do seu próprio hino, né? O Corinthians grande, sempre altaneiro. Nós estamos perdendo espaço para outras forças do futebol brasileiro e do futebol mundial. E a proposta do presidente Augusto Melo é justamente resgatar tudo que a gente tem de valor, tudo que a gente pode fazer de bem e poderá fazer de bem em tantas outras parcerias de sucesso.
com a cobertura imparcial, mas com informações de qualidade, para que o ouvinte, né, para a pessoa que assista, possa ter noção do que é a atmosfera do Corinthians. É isso aí. Greg, muito obrigado pela entrevista, pelo bate-papo e obrigado pelo convite. Eu agradeço e mais uma vez desejo sucesso gigante para vocês. Valeu! É isso aí. 2 em 1 podcast na Nova TV Alto Tietê. Você só vê aqui. A gente se vê na telinha. E a gente percebe muita movimentação por aqui, também da classe feminina, que tem dado um apoio grande ao Augusto Melo. Eu estou conversando aqui agora com a Dona Linda. Dona Linda, boa tarde. Boa tarde, tudo bem? Tudo bem, é muito bom tê-la, a senhora, aqui na Nova TV Alto Tietê. E eu queria saber da senhora o seguinte, a senhora está presente aqui na campanha, a Força Feminina fazendo nome aqui na campanha do Augusto Melo. A senhora vê essa importância, essa necessidade de mudança e consegue enxergar no Augusto Melo um futuro grande presidente do Corinthians? Ah, com certeza. É muito importante a presença feminina, sim. E eu estou muito feliz e acredito muito nele. Ele é muito transparente e eu tenho certeza que ele vai ganhar essa eleição. Eu gostaria de fazer uma observação. Quais seriam os pontos relacionados às mulheres, especificamente, que o Augusto poderia trabalhar? Ah, sim, ele vai ajudar a gente também a participar aqui, a eventos, né? Eventos, assim, para as mulheres, o câncer, né, de mama. Nossa, ele tem uns projetos muito bacana e eu acho muito importante e eu estou aqui para apoiá-lo. Tem muito, mas é muitas coisas que ele pretende fazer. Muito obrigado mais uma vez. Você continue assistindo a nossa programação Podcast 2 em 1. Volta a qualquer momento com informações da campanha do candidato Augusto Melo aqui como presidente do Corinthians. Programa 2 em 1, toda quinta-feira às 19 horas, é isso? Sem dúvida, Gilberto. E com vários cortes durante o decorrer do dia todo. É isso aí. Fiquem ligados.